Ô, doutor Natan e doutora Karine, primeiramente, antes de eu começar sobre todos os temas, que tem muita informação e muito tema aqui para a gente tratar, né? Eu tenho uma matéria aqui, o doutor Natan e doutora Karine, que diz o seguinte, né? Plenário aprovou nesta quarta-feira, no dia 12, um projeto de lei que estabelece a inexistência de vínculo empregatício entre entidades religiosas de qualquer denominação, incluindo igrejas, ordens, congregações e instituições de ensino vocacional. E seus ministros, pastores, presbíteros, bispos, freiras, padres, sacerdotes e quaisquer religiosos com atribuições semelhantes. A questão, na verdade, o doutor Natan e a doutora Karine, que quando uma informação ela chega desta maneira para o religioso, para o pastor, para o presbítero, como eu disse no começo, eles colocam uma venda, né? E também tapam os ouvidos para a verdadeira informação que tem que ser dada, né? O que que é essa lei? Como vai funcionar? Primeiramente, o doutor Natan, eu gostaria que o senhor falasse aí, o que que é essa lei? Como é que essa lei ela começou a ser difundida no Brasil e por quem que começou a ser difundida essa lei? O Bom, projeto. primeiro, Marcelo, tá. Primeiro, pegando uma carona aí nessa brilhante introdução que você fez. E essa semana, essas semanas, na verdade, desde a aprovação dessa lei, eu tive a certeza, eu já sabia, mas eu tive a certeza do quanto que nós consumimos conteúdos de péssima qualidade. Infelizmente, matérias preparadas por alguns jornalistas, né? Nós sabemos que temos jornalistas que são exímios profissionais, que realmente, antes de publicarem ou divulgarem uma matéria, eles vão pesquisar sobre o tema, se aprofundar sobre o tema, para que eles possam publicar aquela matéria e transmitir para os seus leitores ou para o seu público, a sua audiência, uma matéria fundada na verdade. Fundada na verdade. Mas existe também uma outra camada, assim como em todas as áreas, né? Existem os bons profissionais e os maus profissionais. Existem aqueles que, de forma superficial, eles são verdadeiros papagaios de piratas. Eles assistem algo, não deveriam ser assim, tá? Por serem jornalistas, por terem compromisso com a verdade, tá? Por não poderem divulgar informações que atendam a interesses de grupo, de determinados grupos, tá? Porque infelizmente isso existe, tá? Matérias pagas por empresas, por empresários, por instituições para atingir a sua finalidade. Inclusive, a lei, o judiciário vem avançando muito nessas questões, né, de punir, disciplinar fake news, divulgação de notícias falsas, com a finalidade de atingir um determinado objetivo, se aproveitando ali de pessoas que não têm acesso à informação, como deveriam ter, né? Pessoas que, na sua grande maioria, infelizmente, leigas, e que compram essas mentiras como se fossem verdades absolutas. E depois, quando elas vão reproduzir aquilo, elas brigam, matam e morrem por aquilo, sem saberem, né, de onde veio, e se você perguntar para ela com base em que ela está defendendo aqui, aquilo, ela não sabe. Então, eu tive certeza essa semana, quando eu maratonei vários canais no YouTube falando sobre o tema, quando eu maratonei várias matérias sobre o tema, inclusive agora há pouco, antes de entrarmos aqui ao vivo, eu vi matérias que elas simplesmente diziam:
Agora não existe mais vínculo empregatício entre pastor e igreja. E encerrou a matéria. Veja, então, sem nenhum preparo jurídico, se é um jornal, esse jornal ou esse site, ele tem que ter ali um corpo jurídico, ou que seja, um profissional da área, para passar pelo crivo daquele profissional uma análise técnica jurídica e ele dá o parecer para saber se há fundamentação jurídica ou não. Ainda mais se tratando de uma lei. Uma lei que vai decidir vidas de pessoas, destinos de pessoas, futuros de pessoas, que vai definir 20, 30 anos da vida de uma pessoa. Então, é de grande irresponsabilidade, uma grande irresponsabilidade o que eu vi nesses últimos dias. E por isso, Marcelo, hoje eu estou aqui numa sexta-feira à noite, tá? Poderia estar agora comendo um churrasquinho, certo? De bananinha ou de picanha ou de cupim, certo? Que eu amo, tá? Poderia estar agora. No entanto, por que eu estou aqui? Porque eu preciso estar presente nas redes sociais, nas mídias, para desmentir essas inverdades que foram faladas. Então, desculpa, Marcelo, fugir um pouco, mas eu precisava fazer esse recorte, o que eu acho assim de grande relevância. E em relação ao surgimento dessa lei, Marcelo, eu queria mais uma vez fazer um outro pequeno recorte, porque você Não dá. mencionou uma coisa importante. Eu não estou aqui, nem a doutora Karine também, senão com esse objetivo que você falou aqui agora, né? Fazer com que a lei, da forma como ela é e para o que ela foi criada, né, seja efetivamente divulgada e praticada pelos juízes, no judiciário, pelos advogados, tá? E por aqueles que são donos dos direitos fazerem uso dessas leis. Para os senhores terem uma ideia, embora muitos pensam diferente, algumas pessoas pensam que o fato de eu ter sido, por exemplo, bispo de uma determinada igreja, que eu me formei, né, para advogar nessa causa, militar nessa causa de pastores. Não. Até porque, na faculdade, quando você faz uma prova, a doutora Karine pode falar isso, você faz a primeira fase da prova ali da OAB, e a sua segunda fase, você escolhe direito do trabalho, direito tributário, direito civil, direito empresarial, direito penal. Eu não escolhi direito do trabalho. A minha escolha foi direito penal. Eu fiz a minha segunda fase em direito penal. Por quê? Porque a minha intenção era ser um advogado criminalista, tá? Então, trago, inclusive, na minha veia, o direito criminal, penal, na minha veia. Mas o que que acontece? A gente costuma dizer o seguinte, que às vezes não somos nós quem escolhemos o direito. O direito, ele termina nos escolhendo. E foi o que aconteceu comigo. Quando eu saí, eu me deparei com uma demanda reprimida, né, de muitos pastores que se sentiam violados nos seus direitos e que o que eles ouviam é que não tinha o direito. A grande maioria perdiam essas ações. E eu fui procurar, então, entender isso, estudar sobre isso, me debruçar sobre centenas de processos que falavam, que tratavam sobre o tema, para compreender se de fato havia alguma coerência, alguma possibilidade real, algum direito real para que esses pastores tivessem assegurado esses direitos, ou não, ou se era, como mencionou a doutora Karine, uma mera aventura jurídica, né, dos profissionais que ingressavam ali com ações e tal. E o que é que eu me deparei? Eu me deparei, Marcelo Roque, doutora Karine, com esse desenho, tá? Que era o quê? Por um lado, a igreja, aqui já entrando na questão da lei, respondendo a sua pergunta. Por um lado, a gente via as igrejas, né, elas pulverizando e divulgando isso entre os seus pastores e também nos seus processos, o seguinte: pastor é vocação, pastor não é profissão, pastor é uma atividade religiosa, é uma atividade voluntária. Então, isso era o que as igrejas divulgavam. Por outro lado, o cenário que eu me deparei era os pastores batendo na porta do Poder Judiciário. No entanto, eles encontravam ali uma barreira. Qual barreira? Os magistrados, né, muito já trazendo aquele conceito, né, das igrejas tradicionais, sem estarem atualizados para os abusos de muitas igrejas da nossa atualidade, tá? Que são verdadeiros mercados da fé,
que mercadejam a palavra de Deus, que negociam a entrada para o céu, né? Que exploram mão de obras de pastores, mas que, na verdade, são legítimos trabalhadores, e esses juízes traziam aquela mente, aquela memória, aquela ideia da igreja tradicional. Então, quando o pastor ele ingressava com uma ação, o que que acontecia? O juiz já olhava ali, né, aquela santa igreja, uma igreja é uma santa igreja, e o pastor é aquele que quer arrancar o dinheiro daquela santa igreja. Então, a esmagadora maioria das sentenças prolatadas pelo juiz era nesse sentido. Não há vínculo, é vocação, é trabalho voluntário, é um serviço religioso. Esse era o cenário. Mas também eu me deparei com algumas decisões, inclusive do Supremo Tribunal, do Superior Tribunal do Trabalho, né, dizendo o seguinte, que, e foi uma entrevista do ministro Del Monte, né, que me chamou a atenção, ministro do TST, onde ele dava uma entrevista, ele dizia o seguinte, que pastor realmente não tem, a regra é que pastor não tem direito ao vínculo empregatício, ao reconhecimento do vínculo empregatício. No entanto, se for constatado o desvirtuamento da finalidade religiosa, então os magistrados e nós aqui ministros do Superior Tribunal do Trabalho também vamos reconhecer isso e vamos dar a esse pastor o direito, né? Todos os direitos que ele tem por lei. Essa decisão foi lá em 2015, veja, faz 8 anos. E de lá para cá, então, essa decisão foi um divisor de águas. E de lá para cá, então, começaram alguns juízes decidirem no sentido também do Superior Tribunal do Trabalho, concedendo alguns vínculos. Mas como é que funcionava? Marcelo e doutora Karine, né? Alguns juízes, os juízes tinham a discricionalidade para julgarem. Alguns davam, outros não. Alguns davam, outros não, e ficavam assim. Né? Não tinha algo consolidado. Então, era assim até o surgimento dessa lei. E essa lei, né, respondendo aí a sua pergunta, desculpa se eu me estendi, mas eu preciso contextualizar. Essa lei, ela veio, na verdade, ela nasceu de um desejo, né, no, na minha percepção, de forma desnecessária, errônea, e verdadeiro tiro no pé e tiro na culatra, de muitos líderes religiosos que eles pensavam o seguinte, se nós fizermos constar em lei que não haverá vínculo empregatício entre pastor e igreja, acabou. Esses pastores não poderão ingressar mais no judiciário, porque está previsto na lei. Os advogados também não vão poder apegar mais causas dessa natureza e ingressar no poder judiciário, senão estarão advogando contra texto expressamente de lei. Isso é proibido. O advogado não pode ingressar com ações de algo que ele sabe que a lei proíbe, né? Então, essa era a intenção, ou foi a intenção daqueles, a sede daqueles, ao criarem essa lei, Marcelo. Então, foi desse desejo, dessa vontade, que nasceu a lei 14.467/2023, que vai ser, ou que é, um outro marco. Eu falei de um marco de 2015, agora estou falando do marco de 2023. Porque daqui para frente, certamente, após essa lei, muita coisa vai mudar. E as decisões, elas agora não vão ser mais discricionárias, né? O juiz não vai mais usar a discricionalidade do entendimento próprio dele. Não, ele agora tem que... Ele pode até usar o convencimento motivado dele, mas ele tem que fundamentar na lei. E quando ele for fundamentar na lei, ele não pode excluir o que agora também está previsto em lei.